Olá, alunos do quarto ano, tudo bem com vocês? Sou o professor Marcos e estamos iniciando nossa aula número 14. Anote a data de hoje e também o tema da aula. Hoje falaremos sobre a música universal de Hermeto Pascoal. Seguindo aqui, vou pedir, como de costume, que você selecione alguns materiais, né, o seu caderno, algumas folhas, lápis de escrever, borracha e lápis de cor para fazer os registros. Vou dar alguns segundos para você recolher esse material. Muito bem, então vamos seguindo aqui. Só lembrando que a gente viu na aula anterior, né, falamos um pouquinho sobre altura, né, uma definição de altura, também fizemos exercício de um ditado de alturas, vimos também a classificação dos instrumentos, né, que eles são classificados pela família e também pelo modo que ele produz o som. É bom a gente relembrando, porque isso a gente vai ampliando esse conhecimento, né, acerca desses conceitos. Agora a gente vai ver um vídeo, hoje a gente vai começar vendo um vídeo, né? Hoje falaremos então sobre o Hermeto Pascoal, como vocês já notaram lá no tema. O Hermeto é um importantíssimo músico, né, do nosso cenário musical. É melhor a gente ouvir então, né, um pouco da história dele e depois voltar a conversar sobre ele. Olá, meu nome é Hermeto Pascoal. Sou compositor, arranjador e instrumentista. Hoje vou contar um pouco da minha história para vocês. Nasci em 22 de junho de 1936 em Lagoa da Canoa, uma cidade do estado de Alagoas. Mas não se enganem, apesar dos meus 84 anos, me sinto como uma criança. Por falar em criança, sabiam que desde que eu era pequeno, eu era muito atento aos sons do meu entorno. Além de ouvi-los, gostava de interagir com esses sons. Por exemplo, eu mesmo fazia as minhas flautas e ficava tocando para os pássaros e outros animais. As árvores e os animais eram o meu público. Às vezes ia para a lagoa e passava horas tocando com a água. Meu avô era ferreiro. Então, pegava seus materiais e pendurava em um varal e ficava tirando sons. Minha mãe, um dia, me viu batendo ferros e foi desesperada falar com o meu avô, porque achou que eu estava ficando louco. Quando tinha 7 anos, resolvi experimentar o acordeão do meu pai, aquele instrumento também conhecido como sanfona e gaita. Eu me dei tão bem com ele que não parei mais de tocá-lo. Então, um belo dia, a mamãe me escutou tocando. Quando o papai chegou e escutou, abriu a porta do quarto e chamou a mamãe. Ela veio e começaram a chorar de emoção e alegria. Aí o papai disse assim: eu vou vender a melhor vaca que eu tiver, eu vou comprar o melhor harmônico que existir para você. Com 11 anos, eu me apresentava em bailes e forrós com o meu irmão José Neto. E com 14 anos, junto com a minha família, nós mudamos para o Recife e lá formamos um trio. Meu irmão, o meu amigo Sivuca e eu começamos a tocar nas rádios. Fui para Caruaru. Quando voltei ao Recife, resolvi aprender a tocar piano. Tinha quase 18 anos. Em 1961, fui morar em São Paulo. Aperfeiçoei-me na flauta e tocava com diversos grupos. Em 1966, com quase 30 anos, passei a integrar o trio novo.
com três amigos, o Ayrton Moreira, o Heraldo Monte e o Theo Barros. E com a minha entrada, o grupo passou a se chamar Quarteto Novo. Acompanhamos o cantor Geraldo Vandré e também o Edu Lobo pelo Brasil. Gravamos um disco de música instrumental e em 1969 encerramos o grupo. Ainda nesse ano, o Ayrton Moreira me convidou para ir aos Estados Unidos. Aceitei o convite e no ano seguinte gravei meu primeiro disco. Lá fiz amigos estrangeiros, importantes nomes da música, que renderam ótimas parcerias. Herbie Hancock, Ron Carter, Chick Corea e Miles Davis. Miles Davis disse ao Ayrton Moreira que queria que eu fizesse uma música para ele. Se espantaram quando eu disse que já havia uma música pronta para ele. É que muitas músicas que eu faço fazem parte das minhas memórias. A música para mim está em mim. E assim escrevi e entreguei para o Miles a música Igrejinha. Desde 1976, minha carreira é conhecida internacionalmente. Sou uma pessoa de sorte, por onde passo, faço muitas amizades. E olha que já fui levar minha música para muitos países, desde a década de 70. Além dos Estados Unidos, meu trabalho é reconhecido por vários países, como a Suíça, a Dinamarca, a Inglaterra, entre outros na Europa. Também no Japão e até no nosso país vizinho, a Argentina. Rodeio o Brasil todo com festivais e turnês. Não sei se vocês souberam, mas morei em Curitiba há alguns anos. Em 2016, fui morar no Rio com o Fábio, meu filho. Eu sou um músico autodidata, não tem escola melhor do que o mundo. O mundo é a minha escola. Fiz muitos trabalhos notáveis, lancei mais de 20 discos. E entre 96 e 97 fiz um trabalho chamado O Calendário do Som. Vocês acreditam que eu criei uma música por dia durante um ano inteiro? Fiz isso para homenagear todos os aniversariantes do mundo. Faço coisas inusitadas realmente. Essa é a minha habilidade em transformar qualquer coisa em um instrumento musical. Qualquer som em música. E isso me rendeu o apelido de Bruxo dos Sons. A minha magia é fazer música. Eu costumo dizer que eu faço música universal. Chamo de universal porque não tem preconceito nenhum. Eu dialogo com todos os sons. Por exemplo, quando eu chego em casa e digo: agora vou fazer um som aqui e vocês vão ver os passarinhos responderem. Eu mal começo a tocar e eles respondem. É um diálogo realmente. Ainda sou muito ativo e continuo trabalhando. Ou melhor, como eu disse certa vez, música não é profissão, trabalho. A música é uma dádiva. Então, continuo produzindo. É como eu disse no início. Mesmo com 84 anos, me sinto como uma criança. E aí, o que acharam da história do Hermeto? E olha que ele contou só um pouquinho, né? Bom, vocês perceberam que ele falou sobre música universal? O que é música universal? Só pra gente enfatizar aqui nesse conceito. É a música que não tem preconceito, né? Ela se relaciona com todo tipo de música e dialoga com todo tipo de som. É isso que a gente vai ver a seguir em algumas músicas, em algumas experimentações que o Hermeto fez. Por exemplo, ele usa bastante, né, dos sons da natureza e de animais. Vocês perceberam? Só que eu não vou deixar tudo dado aqui para vocês. A gente vai ouvir esse áudio, né, e comece a perceber que elementos da natureza, né, estão presentes nele. Vamos ouvir então? Thank you.
Então, que elemento está presente ali, mais marcante, né? Lógico, tem instrumentos musicais, mas a gente ouve a água, né? Vamos ver, curiosamente, como foi produzido esse som. Esse vídeo mostra o Hermeto e seu grupo, né? Todos músicos ali na lagoa, na cidade dele, Lagoa da Canoa, produzindo essa música. Legal, né? Perceberam a riqueza de possibilidades que são exploradas ali? Vamos seguindo aqui, eu tenho mais um áudio. Vamos ouvir e vamos pensar que elementos, natureza ou animais estão presentes agora. Bem, fica evidente, né, que se trata de aves. O nome dessa música é Quando as Aves Se Encontram, Nasce o Som. Está presente no álbum Festa dos Deuses, que ele gravou em 1992. A gente vai ver um trechinho aqui de um documentário em que ele está produzindo, né, a música juntamente com os animais. Vejam que curioso. Eu mesmo fazia as minhas flautas, meus instrumentos no mato, para me comunicar com os animais, para me tocar com os passarinhos.
e conversar com eles, tocar pro boi, pro cavalo, pro porco. Os animais todos, eu já tinha um lugar para tocar. As árvores, eu já tinha as árvores que eu ia tocar, que os passarinhos já iam como se fosse público. Eles eram, o meu público era justamente os animais. Então, essa história de utilizar os sons dos animais, né, se relacionar com os animais, é bem presente em toda a música do Hermeto, isso desde a infância dele. Como vocês ouviram na biografia, ele conta, né, que já se apresentava para os pássaros, para as árvores, enfim. Tem uma história também bem interessante que ele conta que certa vez ele foi para a Inglaterra fazer um show e já é lá, né, na Inglaterra, a sua esposa na ocasião, a dona Ilza, liga para ele e fala: Hermeto, deu aqui a notícia que você foi impedido de entrar na Inglaterra porque você levou alguns porcos. E ele até brinca, fala: como assim e tal, né? Eles acham que o Hermeto é doido para isso, né? Como se lá não tivessem porcos. Não tinha nada disso, né? Ele foi lá para Inglaterra, fez o show. Mas ele era muito arrojado, então ele usava desses artifícios, então do Hermeto podia se esperar qualquer coisa. Vamos ouvir mais um áudio aqui. Também não vou falar sobre, a gente vai ouvir e depois vai ver do que se trata. Certo? Então, perceberam como ele se relaciona com aquele animal? Que animal que é aquele? Quem respondeu sapo, está certo. Então, o Hermeto vai dialogando com o sapo, é como ele, né, afirmou anteriormente. Ele dialoga com todos os sons. Então, ele faz o som, o sapo responde e assim por diante. Vira quase que uma conversa. A gente vai ver um vídeo desse que originou esse áudio, tá? Me apresentar, sim, eu sou Hermeto Pascoal e estou tocando aqui com os sapos e fazendo um som aqui na beira do lago, aqui no sítio do Campeão Juvino, né? Quebrando tudo aqui. E eles estão aqui me desafiando. Eu estou gravando agora aqui, está chovendo, entendeu?
quer dizer, chuviscando aí, que eles estão, enquanto mais chove, mais eles cantam, né? Eles gostam muito da chuva. E os bichos estão quentes, minha gente. Lá vai fogo. Senti muito, né? O sapo dizendo, pode ir, pode tocar, que ele, e eu tocava, e de repente ele dizia, não, para que eu vou continuar. Eu parava, mas eu sentia isso mesmo. É uma coisa que, mas para tudo isso teve que ter uma preparação, para dizer para eles também, olha, eu cheguei. Para depois eles dizerem para mim, olha, mas o dono da festa aqui sou eu. Eu estou na lagoa. A lagoa é minha. Você está aqui, para você tocar, você tem que entrar na nossa. Aí quando ele esquenta mesmo, você precisa tomar cuidado, porque tem hora que eu apanho dele, ele ganha de mim. Em termos de rapidez mental, eu perco até pro sapo. Eu tô tentando aí, pá, e não consigo, né? E de repente eu faço um lance e ele espera. Quando ele espera que eu faça o lance, ele me desafia. Bem, não é só, né, de animais e natureza que a musicalidade, né, do Hermeto é composta. O repertório dele vai além. Ele usa também muito de objetos do cotidiano. A gente vai ouvir agora um trecho de mais um áudio. Tente já ir pensando em que objetos que são esses que ele está usando, certo? Vamos ouvir então. Isso aqui é a feira, Feira do Sul. É que maracatu gostoso. Tudo é música pra mim. Música não é só tocar um saxofone, um piano, uma chaleira, um negócio, não. Uma câmera é um instrumento maravilhoso, né? E o maior instrumento somos nós mesmos. Olha. Vou tocar uma valsa aqui, viu? Olha só, uma valsa aqui, viu? Eu tive a ideia de usar o bocal do Bombardino, de usar o bocal dele com a chaleira. E deu um resultado sensacional, né? E usar ela vazia ou com água. Com água ela tem um timbre, né? Sem água ela tem outro. É muito bonito a chaleira. Nos shows onde eu não toco, quando eu não toco, eles já perguntam logo, cadê a chaleira? Por quê? Eu nem vou falar que objetos que são esses que ele usou. Você mesmo vai ver. Vamos prestar atenção. Isso aqui é a feira. Feira do Sul.
Ai, que maracatu gostoso. Tudo é música pra mim. Música não é só tocar um saxofone, um piano, uma chaleira, um negócio, não. Uma câmera é um instrumento maravilhoso, né? E o maior instrumento somos nós mesmos. Olha, muita coisa maluca. Vou tocar uma valsa, quer ver? Olha só, uma valsa de ver. Eu tive a ideia de usar o bocal do Bombardino, de usar o bocal dele com a chaleira. E deu um resultado sensacional, né? E usar ela vazia ou com água. Com água ela tem um timbre, né? Sem água ela tem outro. É muito bonito a chaleira. Nos shows onde eu não toco, quando eu não toco, eles já perguntam logo, cadê a chaleira? Por quê? Perceberam como a música do Hermeto não tem limites, né? Ele está usando ali brinquedos, ele está usando uma chaleira. Vejam que ele adaptou aquela chaleira e ele até comenta, né, que quando ele não leva a chaleira pro show, as pessoas perguntam, né, e aí, como é que é? Não vai trazer a chaleira? Não vai tocar a chaleira? E por aí vai. Então, não tem limites mesmo a criatividade, né, e o uso desses sons. Agora a gente vai ouvir uma música, né, um trecho de uma música chamada Igrejinha. Outro componente bem importante na música do Hermeto são as memórias que ele tem e das paisagens sonoras, né? Então, a vivência dele na infância, lá em Alagoas, e depois já na adolescência no Nordeste, né? Indo para o Recife e aí por diante. É bem curiosa essa música que, quando Ayrton Moreira convidou ele para ir para os Estados Unidos, como a gente já ouviu na biografia dele, o Miles Davis pediu uma música para ele, né? E ele falou, eu já tenho a sua música, e o Miles Davis e o Ayrton Moreira se espantaram, assim, como assim já tem? E ele fala que a música está nele, né? Por isso, a música vem naturalmente, vem dessas memórias, dessa vivência, e ele era muito atento à paisagem sonora. Nós já fizemos aqui exercícios envolvendo a paisagem sonora, certo? O nome da música é Igrejinha, a gente vai ouvir esse trecho, que é a versão do Jovino, né? Que acompanhou o Hermeto durante muitos anos, mas a música originalmente foi gravada em 1971 pelo Miles Davis. Vamos ouvir então.
E aí, ouviram essa música? A gente ouve essas músicas e fica pensando que elementos, né, da paisagem sonora ou até das memórias influenciaram o Hermeto, né, na composição. É, quando ouvi essa música, fiquei tentando captar que sons exatamente que se assemelham a uma igrejinha, né, poderiam ter inspirado o Hermeto na composição. Mas vamos seguindo aqui. Outro, né, elemento que aparece muito na música do Hermeto é o corpo. Então ele explora bastante os sons do corpo. Inclusive, ele gravou recentemente, em 2012, né, e foi lançado em 2013, um DVD somente explorando os sons do corpo. O nome é Hermeto Brincando de Corpo e Alma. A gente vai ver um vídeo agora em que ele toca uma música estilo regional gaúcho, né, só explorando os sons do corpo. Vamos ver, então. Thank you.
Como temos dito, né? A música para o Hermeto é universal porque não há limites. Vamos seguindo aqui então, eu quero propor um exercício para vocês. Inspirados, né, pelo Hermeto e também relembrando algumas aulas que a gente já teve, explorando sons do corpo, eu vou deixar aqui um tempinho livre para vocês explorarem com uma intenção musical os sons do corpo de vocês. Beleza? Vamos lá então. Bem, gente, voltando aqui, o Hermeto é essa profusão, né, de conteúdo, de produção e de tudo mais, que foi até difícil, né, selecionar o que seria mais interessante trazer aqui para vocês. Eu espero que esse material que eu trouxe tenha dado conta de entender um pouquinho do que é a música universal do Hermeto. Agora mais um momento especial. O Hermeto mandou um recado especialmente para nós, né, vocês estudantes aqui da rede e os professores também. Vamos ouvir o que o Hermeto quer nos dizer. Alô, minha gente. Uma alegria muito grande falar com vocês. Meninada bacana. E para vocês também, para os pais de vocês, para todo mundo aí, toda a escola. É uma alegria falar sobre música e principalmente sobre essa coisa de percussão, essa coisa da diferença, de uma diferença que dá de uma coisa convencional para outra coisa não convencional. Como eu digo sempre, eu sou 100% intuitivo. Eu nasci lá na minha terra, Lagoa da Canoa, e já pequenininho eu pegava as coisas que tinha no mato, que tinha, porque lá não tinha luz na época. Como eu nasci para música mesmo, então eu já tinha aquela vontade de tocar e ia procurar coisas para pedaço de madeira, tudo que eu queria, pedra batendo uma com a outra,
Tudo isso para mim são valiosos quanto qualquer instrumento. Então você pode pegar essas coisas que eu faço, que são bastante conhecidas, coisa com a chaleira, com água dentro. Ela com água tem um som, ela sem água tem outro. Agora a colher você bota a colher aqui assim, você bate assim, faz aquele som. Então, de qualquer maneira, tudo é som. Não tem dificuldade. Agora esses sons prontos já, sabe? Daí tudo já puxando para o convencional. Já tem coisas que você atrapalha até você criar. Então, quanto mais simples, melhor. Se você pega na sua mesa de casa, a mesa você bate, tem um som bonito, pronto, já é um instrumento. Já é um baita do instrumento. Então, tudo é som. E o corpo, né? Quem não viu ainda o disco que eu gravei, deve estar por aí, que eu gravei com o som do corpo, porque o corpo é o maior instrumento, assim, mesmo de percussão, porque o corpo, você vê, o corpo serve para você pegar os seus instrumentos para tocar, ele deixa você pegar e tudo, né? Então é maravilhoso, ele é um instrumento. Eu usei muita coisa, não usei nenhum instrumento na mão, não peguei nada para tocar, toquei só com o corpo também. Aí para as crianças também é muito bonito, e é muito bonito vocês terem isso. Mas no resto, eu quero dizer da felicidade que eu estou de falar para vocês, a meninada linda, e que Deus abençoe a vocês todos também, e aos campeões, professores, também que cuidem. Quanto mais ler, e quanto mais menos ler, melhor. Mais tocar. Tocar sentindo. Põe o sentir na frente do saber, porque o saber vem depois do sentir. Tudo vem depois de sentir. Então, um abraço forte do Hermeto. O Fábio também está mandando um abraço. E ele é que está segurando o aparelho aí. E felicidades para vocês aí, tá? Faz o som. Faz o som com a boca. Tchau. Faz aquele som com a boca. Olha aqui, uma escola de samba, no Rio de Janeiro. Olha o surdão, ué. Tá vendo aí como é que vocês fazem? Vocês fazem o som. A boca assim, ó. Imprensa aqui, ó. E faz assim, chupando, como se fosse assim. E aqui no outro lado também a mesma coisa. E aqui, ó. Tem esse também, ó. Esse aqui é um ritmo bonito também, ó. Um baião bem de peça, tá? É, como eu disse, né? O recado foi dado especialmente para nós e isso foi motivo de muita alegria. Então eu quero agradecer aqui muito a professora Rosineire, da Escola Municipal Vinhedos, que intermediou, né, e possibilitou isso. Quero agradecer muito ao Hermeto por ser muito prestativo, é uma figura fantástica, né? É, agradecer também ao filho do Hermeto, Fábio, que fez o vídeo, nos enviou. É uma honra muito grande ter recebido esse vídeo e essa atenção do Hermeto. Por hoje, então, é isso, gente. Eu agradeço e até logo.